Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Armazenando com Júlia Bonfim. Pessoal, hoje nós vamos fazer um vídeo de feijão no pote, né? Com feijão no pote de vidro. Meus vidros já estão esterilizados, minhas tampas também, as minhas mãos também. E o feijão tá aqui 12 horas de molho, tá? Ele tá prontinho para ser. Aqui tem 1 quilo de feijão, foi colocado de molho. E ele tá prontinho para ir pro pote. Geralmente, 1 quilo de feijão dá 8 potes, certo? Aqui também eu tenho a minha água, eu fiz uma salmoura, né? No geral, eu não usava sal no feijão, agora eu passei a colocar para ajudar na conservação. Vou colocar folha de louro também, tá, pessoal? Mas antes de começar o nosso vídeo, eu gostaria de falar um pouco sobre a panela, tá? Tá havendo muita especulação em relação à panela que a gente tá fazendo feijão. Então, muitas pessoas não sabem nem o que quer dizer KPA, né? Que tá aqui, ó, e onde que encontra essa marca na panela. No fundo da panela de cada um de nós tem aqui uma marcação aqui, ó. Essa minha da Rochedo, ela tem 100 kPas, que equivale, pessoal, às libras, tá? Que essa daqui de 100 kPas equivale mais ou menos a 15 libras. Ela não alcança totalmente as 15 libras, mas eu faço feijão com ela, tá? Eu já ouvi algumas pessoas comentando que ela já é apta a fazer feijão. E eu faço feijão, desculpa, com a panela de 80 kPas também. Ela não é uma panela de libras, é uma panela de pressão comum, só que ela tem essa capacidade, tá bom? Então, eu sempre aconselho as pessoas a ferverem o alimento quando vai consumir, gente. Não, é algo assim que é necessário. Os próprios fabricantes, eles aconselham quando você compra um enlatado ou até mesmo um pote que vem de fabricação mesmo, de indústria, a estar fervendo o alimento antes de consumir. Você nem deve pegar o alimento e consumir assim do jeito que você tira da latinha ou do pote. Você tem que ferver. Então, o que eu faço? Eu falo para as pessoas que a gente deve ferver. Eu fervo o meu alimento. Aliás, eu deixo para temperar até na hora que eu abro o pote. Por quê? Para ferver, tá? Então, pensem nisso, tá? Porque às vezes a questão de não ter uma panela de 20 libras dificulta o nosso desenvolvimento no nosso armazenamento. A gente acaba não fazendo porque a gente não tem uma panela de 20 libras, sendo que a maioria das pessoas faz numa panela de pressão comum, só que tem esses cuidados, né? Os cuidados com a higiene, os cuidados com a esterilização dos vidros, das tampas, etc., com as suas próprias mãos, e todos os cuidados que nós devemos ter. Tá bom? Então, esses são meus conselhos. Mas eu não estou falando para vocês fazerem. Façam que vai dar certo, façam que. Não, eu estou falando que eu faço. E para mim dá certo. Já faço armazenamento há 30 anos. E eu consumo tudo o que eu faço. Tá bom? Então vamos lá, pessoal. Vamos colocar então o nosso feijão no pote. Então, pessoal, aqui eu acabei fazendo 9 potes, tá? Porque o feijão ele rendeu bastante. E eu também quero que fique um pouco com caldo, tá? Porque se nós colocamos muito feijão, ele não vai dar caldo, tá? E a quantidade que eu coloquei, ó, dá pra ver aqui, 4 dedos de feijão no pote, tá bom? 4 dedos de feijão, esse feijão tá de molho, limpinho, tudo certinho. Coloquei também uma folhinha de louro lá dentro, tá? Todos estão com folha de louro, como vocês podem ver. A mesma quantidade eu coloquei, deu 4 potes. Porque eu quero que fique caldo. Se eu aumentar mais a quantidade de feijão, ele vai crescer até a tampa e não vai dar caldo, tá bom? Então vamos lá, agora eu vou colocar aquela salmourinha que eu fiz. Essa salmourinha eu coloquei 1,5 litro de água para 1 colher de sopa de sal,
mais rasa, tá, pessoal? Porque depois vocês podem, quando vocês abrirem o pote que forem temperar o feijão, vocês podem completar o sal. Eu tô colocando sal só para ajudar na conservação do feijão. Então, vamos lá. A quantidade de água que eu vou colocar aqui é até faltar um dedo para encher o vidro, certo? Então, é isso. Nós vamos encher os nossos potes agora com a água, já tá prontinha com o sal. E vamos tampar e levar ao fogo. Pronto, pessoal, agora nossos potes já estão tampados, tá? Eu vou até destampar um para vocês verem como ficou, tá? E eu nunca pego por dentro da tampa, tá, pessoal? Minhas mãos estão higienizadas com álcool e eu pego só aqui por fora para apertar bem, tá bom? Então agora elas estão molhadas porque saíram do fogo agora, estão quentinhas ainda. Tudo bem? Então vamos levar na panela agora. Só lembrando, pessoal, que essa questão do KPA não tem nada a ver com o tamanho da panela, tá? Essa minha panela é uma panela de 7 litros e meio. Mas tem panelas de 80 kPa que elas são de 4 litros e meio. Não tem nada a ver com o tamanho. Eu tenho uma que cabe 14 vidros, 14 potes dentro. Eu não vou estar usando ela agora porque eu acho um desperdício. Ela demora muito para pegar pressão, porque é muito grande. Então, ela é de 80 kPa, mesmo sendo maior que essa. Então, eu vou colocar aqui, ó, já coloquei os 5 potes, é o que cabe aqui. Eu vou fazer de 2 vezes. Eu coloquei um paninho no fundo da panela e eu vou deixar aqui de 45 a 50 minutos. Pessoal, vocês podem passar, vocês podem colocar 60 minutos, 70 minutos, o que vocês acharem melhor para vocês e mais seguro, vocês podem aumentar a quantidade, não tem problema. O ruim é diminuir, tá bom? Então, depois que pegar a pressão, eu vou deixar de 45 a 50 minutos. Para mim isso é suficiente, eu vou estar deixando isso, tá bom? Mas vocês podem deixar até 100 minutos, se vocês quiserem, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Lembrando de pôr o paninho lá no fundo da panela para os vidros não ficarem batendo na hora da fervura, ok? Olha aí, pessoal. Nosso feijão ficou pronto. Olha que maravilha que ficou. O grão bem clarinho. Vou mostrar aqui de pertinho para vocês. Ficou com caldo, tá? Muito bonito nosso feijão. Maravilhoso, tá? Então é isso aí, pessoal. Feijão no pote. Vou colocar a data, né? Teremos feijão aqui por um bom tempo. Eu tenho feijão no pote já tem mais de 10 anos. Está ótimo. Bom, um abraço, pessoal. Dê um like no vídeo e compartilhe com seus amigos.